Segura. Ainda bem que cortou a cara. Ainda bem que cortou a cara. Ainda bem que cortou a cara, cortou a cara feia dele. Nossa, você tá engraçado. Muito bom. Traz o cadão pra você, traz o cadão pra você. Vai lá, quem manda é quem tá em cima. Bora. Levanta aí antes da curva.